Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro que você faltando 2 dentes na frente. Não sou isso, mas... Eu nunca falei, mas eu prefiro você com 2 bolotas aqui vermelhas. Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro você cheia de pintinha. Ah, ficou tão bonitinha. Então eu gosto que... Mamãe, eu nunca te falei, mas eu prefiro você com batom marcado vermelho assim. Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro você com bigode. Eu nunca te falei, mas eu prefiro você com sobrancelha de taturana. Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro você com nariz de palhaço. Eu nunca te falei, mas eu prefiro você com zig-zag aqui na testa. Assim? Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro você de batom vermelho. Gente, bigode, batom, pintinha, dente preto e lari de palhaço. Eu nunca te falei, mas eu prefiro você escrito amor. Amor. Ana Clara, eu nunca te falei, mas eu prefiro você com a sobrancelha emendada.